Sinta este momento com todo o seu coração. A cada repetição do mantra, meu filho abençoado, estamos enviando amor, proteção e cuidado profundo, envolvendo seu filho em uma energia pura e acolhedora. Deixe que cada palavra dissolva preocupações, acalme ansiedades e preencha o coração com esperança e ternura. Aqui não há pressa, apenas amor, compreensão e conexão. Respire fundo, entregue cada sentimento e permita que esta prática transforme emoções em bênçãos, criando um abraço invisível, mas poderoso, que envolve você e seu filho. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Meu filho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo, meu filho abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Gratidão por estar aqui comigo nessa prática do Ho'oponopono. Se você quiser que eu faça uma meditação com o seu nome ou de alguém em especial, deixa aqui nos comentários. Eu vou adorar incluir você nas próximas práticas. Agora, se você sente que precisa de algo mais personalizado, com o seu nome e energia específica, é só clicar no link aqui na descrição para falar comigo pelo WhatsApp. E se você ama esse momento de conexão e quer aprofundar sua prática, eu deixei também o link dos meus produtos favoritos de meditação, como o Japamala. Lembre-se sempre, eu sinto muito, me perdoe, sou grato, eu te amo.